Olá pessoas, tudo bem? Aqui é o Elton Carvalho do canal Alternativa, a sua melhor alternativa. Pois bem, estou aqui para falar para vocês o que está acontecendo com as nossas crianças, ou o que estão tentando fazer. Você está vendo essa imagem aqui do meu lado? Pois então, é uma criança de 13 anos de idade. Você acredita nisso? Pois vou mostrar para vocês por que ela se encontra nessa situação. Mas antes de entrar na questão aqui dessa criança, quero mostrar isso aqui para você também. Colômbia quer aprovar lei contra cristãos. Enquanto a perseguição contra os evangélicos está crescendo, a imoralidade, a destruição familiar também está crescendo. Então é isso que está acontecendo com essa criança. Olha aqui o jeito que ela está aqui. Ó. Olha a dança que ela está apresentando. Pessoal, um garoto de 13 anos, né, fantasiado de uma menina, no meio de dezenas ou centenas de adultos, né, que deveriam estar protegendo essa criança, né, menor de 14 anos, né. Ele está aqui nos Estados Unidos, não sei a lei regente em relação a essa criança aqui, mas ela provavelmente seja imputável intelectualmente por aquilo que ela está executando ali. E esses adultos aqui são, na minha opinião, pessoas que deveriam estar trazendo a proteção para ela, para ele, né? Mas nesse caso não estão o fazendo. Então tá aqui, pessoal, a matéria falando sobre o assunto aqui num vídeo de performance de um garoto de 13 anos nos Estados Unidos, viralizou no final de semana, né? Além de ser, né, a idade do adolescente, seu adolescente, chamou atenção a marca de água ali, né, do patrocinador, que eu falei aqui, é um site de relacionamento gay, né? Então, é isso aí, fica isso aí. E vamos nos alertar, ficar mais atentos aí, proteger nossas casas, as nossas crianças, tá bom? Fica aqui comigo, fortaleça o canal, me ajude a crescer. Aqui é o Elton Carvalho, canal Alternativo, a sua melhor alternativa. Se você não fez, o L.